Olá, olá, Balcone TV aqui no Centro Cultural de São Paulo, desta vez com o Murilo Sá e o grande elenco. Oi, Murilo. Tudo bom? Que temas é que vais tocar para nós? Vamos fazer Muros e esse que eu tento me entreter. Vamos a isso. Respiro a chuva e abro a janela. Decido entre viver trancado ou cair na estrada. Entrego todo o jogo ao acaso. Que coisa mais sem graça querer saber de tudo como vai ser. Nem quero saber. Não saber pra quê. Que eu criei. Eu tento caminhar seguro e confiante no que vem. Me segurar sozinho essa barra, pensando em tudo como podia ser e nunca foi. O que chorar se nada é perfeito? E o tempo sempre sabe que faz, trazendo tudo novo again. Once again. Well, I'm on my way. Existem mundos por detrás dos muros que eu criei. Eu tento caminhar seguro e confiante no que vem. Me segurar sozinho essa barra, pensando em tudo como podia ser e nunca foi. Que chorar se nada é perfeito. Sempre sabe o que faz, trazendo tudo novo again. All right.
Olha. Oh, bacana. Murilo, fala aí um bocadinho sobre a banda, onde é que podemos encontrar o vosso som. Agora, mas vou tentar. Respira, respira. Então. Fala aí um pouco onde é que podemos encontrar o vosso som, então, shows. Tem esse etc. CD aí que foi lançado ano passado, a gente está agora divulgando ele, fazendo shows para org. Fazendo shows tanto em São Paulo como fora. E a gente fez um clipe, essa última música que a gente fez agora, é esse que eu tento me entreter. Ela ganhou um videoclipe, está no YouTube. Tá no site também, que é murilo-sa.com, e lá dá pra baixar o disco de graça também. Ó, oh, bacana. É isso aí, gente. Quem quiser ver a agenda de shows também no site, tem tudo lá. Ah, ótimo. É isso então. Aqui é o Murilo Sá e o grande elenco, Balcony TV, música com vista. Balcony TV.